O projeto Pescador Amigo ele veio como uma ação para monitorar e ampliar o conhecimento sobre algumas espécies que são capturadas incidentalmente, principalmente golfinhos e tartarugas. E aí, especificamente, a toninha, né, que é a espécie Pontopora Blainville, é um animal ameaçado de extinção. Já temos poucos indivíduos da espécie. E também a tartaruga verde, que ocorre no litoral de São Paulo, se alimenta de algas, então ela vem bem próximo das praias, assim como as toninhas. E elas acabam se prendendo incidentalmente na rede dos pescadores. A história toda, né, do início do projeto Biopesca começou quando eu estava ainda na graduação. Era estudante de graduação de biologia lá na USP em São Paulo. E nessa mesma época eu frequentava a Praia Grande de finais de semana e tinha um grupo de amigos. E entre esses amigos tinha um que era pescador. E uma vez eu cheguei em casa à noite da faculdade, minha mãe falou: "Olha, Carol, o Edson, aquele teu amigo, ligou lá da Praia Grande, falou que está com um peixe grande e quer conversar com você." Isso já era umas 11h30 da noite. Liguei pro Edson e falei: "Oi, Edson, o que aconteceu?" "É, eu peguei um peixe diferente, queria saber se você tem interesse." Falei: "Ah, não dá para guardar no freezer e depois eu vou no final de semana em busca?" Ele falou: "Não, na verdade não cabe no freezer." Peguei o carro e descemos para a praia no meio da madrugada para ver o que que era. E quando a gente chegou, o bicho estava no barco do pescador, que eu levantei a lona, né? Não era um peixe, era um golfinho, era uma toninha. E na época eu conheci um jovem pesquisador que fazia mestrado lá na USP, o Alexandre Zerbini, e ele trabalhava com golfinhos na época. Liguei pro Zerbini, falei: "Zerbini, olha, eu tô aqui na Praia Grande, o pescador pegou na rede uma toninha, aquele golfinho com o biquinho comprido." O Zerbini, obviamente, sabia a importância daquele registro, era um registro atual de captura acidental pro estado de São Paulo, algo que não se tinha. Então o Zerbini na hora falou: "Carol, sobe com esse bicho para São Paulo, porque a gente tem que fazer a necrópsia, é um animal super importante, né?" Um mês depois veio a segunda toninha. E aí a gente começou a monitorar, e aí eu me formei no final daquele ano e resolvi mudar para Praia Grande para começar um monitoramento sistemático, diário, dessa comunidade pesqueira. Então vim para cá sem emprego, sem perspectiva nenhuma, justamente para fazer um monitoramento mais contínuo desses pescadores. E comecei então em 98, final de 98, frequentar diariamente a boutique do peixe, e aí a gente começou a ter mais relatos de toninhas, relatos de tartarugas marinhas, e aí começou a nascer o Biopesca. No final de 99 para 2000 eu prestei a prova de mestrado e entrei no mestrado no Instituto Oceanográfico da USP, justamente com a parte de produção pesqueira desses pescadores artesanais, que não tinha assim informação, né, desse tipo de pesca. E aí fui conhecendo outros pesquisadores, conheci a pesquisadora Valéria Ruopolo, que era aluna de mestrado nessa época na USP também, e aí começamos a desenvolver trabalhos com patologia desses animais. Então foram agregando outros pesquisadores, até que em 2002, todas nós que estávamos trabalhando com esses animais terminamos nossos mestrados e a gente não tinha instituição, né? A gente não tinha mais como conseguir recursos para manter o monitoramento dos pescadores, de manter o trabalho. E aí veio a ideia de fundar o Biopesca, fundar uma associação para que a gente pudesse continuar esse trabalho de monitoramento. Aí em 2002 a gente oficialmente fundou a instituição. O nome Pescador Amigo, ele surgiu bem no final. Na verdade, a gente tinha a ideia de montar um projeto chamado Pescador Responsável. E aí, numa conversa com um amigo pesquisador nosso da Argentina, o Pablo Bordino, que na época ele estava vindo bastante aqui, porque a gente estava com um projeto em conjunto, e a gente apresentou para ele, falou: "Olha, a gente está fazendo um projeto chamado Pescador Responsável." E ele trabalha com pescador na Argentina há muito mais tempo que a gente. Ele virou e falou assim: "Por quê? Vocês acham que o pescador não é responsável?" E a gente falou: "É verdade, né? A responsabilidade é algo muito maior." E aí a gente ficou pensando no nome: "Poxa, mas se não for responsável, qual vai ser?"
E aí veio a ideia do pescador amigo, né? De tirar aquela imagem que o pescador é o assassino dos mares e trazer ele para uma outra imagem. A imagem do pescador que traz o recurso pesqueiro para a gente comer, o cara que, né, contribui para a conservação do ambiente marinho. Então aí surgiu o nome pescador amigo num sentido mais leve, eu acho, do que o pescador responsável. O projeto Pescador Amigo tem os agentes de campo, né? Eles são monitores, eles fazem o monitoramento de capturas incidentais. Então esses agentes vão para as praias, eles acompanham os pescadores, então o primeiro contato que é realmente conhecer o dia a dia do pescador. A captura acidental ela acontece dependendo de como se é a pesca, aonde a rede é colocada, que tipo de rede é colocada. Então você precisa entender muito bem o funcionamento da pesca. A gente conseguiu o patrocínio da Petrobras no edital de 2012, iniciamos o projeto em agosto de 2013. E a primeira coisa que a gente fez, já logo de imediato, foi expandir o monitoramento, que era feito na Praia Grande. A gente começou a expandir e começamos desde o sul de São Sebastião, então ali de Toque Toque, até Peruíbe. Todo dia da semana tem uma localidade definida já para o monitoramento. Então, chegando no município, vou parando o carro em cada localidade que eu sei, onde tem uma comunidade pesqueira, no caso, os pescadores, não precisa ser uma comunidade, pode ter um pescador ali, onde ele descarrega os peixes e tal, e vou nesse lugar falar com ele. A gente vai falando do nosso trabalho, por que a gente está ali, que é basicamente para entender um pouco mais das localidades pesqueiras, da pesca em si. Vai a bordo das embarcações, vai pescar junto com o pescador para sentir mesmo como é a realidade, que tipo de peixes que vem, qual época, e se ocorre a captura acidental. Então você tem que demonstrar que você está lá que é para fim de pesquisa mesmo, que você não vai fazer nenhuma fiscalização com as redes que ele usa, com o material que ele tem, com a área de pesca que ele pesca. Você tem que ir aos pouquinhos, conquistando o pescador aos poucos, para poder, assim, no final ele conseguir trazer o primeiro bicho, que é o interesse do projeto. E essa conquista com os pescadores, ela vem, a gente ganha essa confiança deles quando a gente mostra que o trabalho é verdadeiro, que a gente está ali. Então, se você tem marcado que você vai toda quarta-feira naquela comunidade pesqueira, faça chuva ou faça sol, você tem que estar quarta-feira naquela comunidade pesqueira. Pescador são pessoas de muita palavra, o que eles falam está falado, então a gente tem que ter esse comportamento com eles também. Barco, motor, rede, tudo seu. Tudo, completo. Quando você está usando a malha 7, você vai visitar uma vez a rede ou duas? Visito de manhã e à tarde. Eu visito duas vezes. Chiquinho, no arrasto tem captura acidental? Tem. Mas tem o quê? Tartaruga? Tartaruga. Tá tudo vivo. Tudo vivo, já pega e solta na hora. Quantas por ano? Duas, três. Veio tudo no chumbo. No chumbo? Lá embaixo. Aonde que foi que vocês pegaram? Foi aqui na frente, foi nos 12 metros. E só esses dias que vocês têm visto golfinhos ou tem aparecido mais? Não, só esses dias mesmo. A toninha é um dos golfinhos que mais interage com a arte de pesca, né? Ninguém sabe ao certo por que esse animal interage mais do que os outros. Existem algumas sugestões. Então, assim, por ser um animal pequeno, tem um bico muito longo, né? Ela tem um rosto muito alongado, é um animal que facilmente se enrosca em redes de malha. Quase 80% das toninhas que morrem em rede de pesca são animais juvenis. Eles não aprenderam ainda a lidar e se esquivar dessas redes. Então, quando ela se prende numa rede, ela já se estressa, começa a se debater e rapidamente ela vem a óbito. E a tartaruga, por ser um animal ectotérmico, de sangue frio, e tem uma taxa de consumo de oxigênio bem menor, é um animal que, quando se prende numa rede de pesca, ele tem um comportamento de entrar num estado letárgico, baixar o metabolismo e esperar que alguém salve. E isso possibilita que redes deixadas 8 horas, às vezes, dentro da água, você ainda consiga tirar o animal com vida. Desde 98 que a gente tem conseguido mostrar, é que mais de 50% das tartarugas que são pegas nas redes de pesca conseguem ser liberadas com vida.
pelos próprios pescadores. Então, é um número mais expressivo do que as toninhas, o número de capturas experimentais de tartarugas verde, né, aquelonemidas, é bem maior do que a de toninha, mas isso está associado também ao fato delas provavelmente estarem mais abundantes aqui do que a própria toninha. O importante que a gente sempre fala para os pescadores, e muitos deles já tinham esse hábito, é deixar o animal sempre de barriga ali para cima, de cantinho, fazer um procedimento para desafogar, né? Então fazer uma pressão na região ali do plastrão, na parte ventral do animal, para que ele possa, né, desafogar e deixá-la quietinha um tempo ali, que o animal vai voltando aos poucos. Eu aprendi com os pescadores que eu aprendi mais antigo, então esses aí tinham um pouco de consciência, entendeu? Era um pessoal, não era aquele pessoal assim, né? Pegava o bicho, jogava fora, matava tudo. Não, a gente tentava, pegava uma tartaruga, a gente tentava ressuscitar ela. Muitas vezes a gente salvou, conseguiu ressuscitar e salvar algumas. Aí depois que veio a Carol, começou a trabalhar com a gente com essa parte aí da tartaruga e das toninhas, aí a gente começou a levar. O que sobrevivia a gente soltava, se vinha meio desmaiado, a gente levava pra trás, chamava ela. Quando a gente sabe o que vai acontecer, a gente começa a vir mais vezes na rede, né? A gente pega bastante enroscada, mas sempre viva. Tanto as tartarugas como os golfinhos são animais que estão ameaçados de extinção, então a legislação proíbe a captura desses animais. Só que dependendo da arte de pesca, não tem como se evitar, como nas redes de malha. A intenção não é matar a tartaruga, é o dia a dia. Está sujeito a vir morta, né? A gente está no habitat dela, colocando a rede. O projeto acabou auxiliando eles, falando que, ó, realmente, para você pegar um animal desse para consumo, para venda, não pode, é crime ambiental. Mas como é uma coisa que acontece, faz parte do dia a dia da pesca, a gente tem que aprender quantos vêm, como é que isso ocorre e como é que a gente pode evitar. É uma perda ambiental, né? É uma perda para o pescador, que ele acaba perdendo rede, acaba tendo prejuízo dele e ele sempre acaba sendo visto como um vilão. Quando o animal vem vivo, né, a gente pede que ele solte, a gente solta também o animal. E quando vem morto, a gente entrega para eles um lacre com o projeto, com o logo do projeto, da Petrobras, nossos telefones, falando que o animal é de captura acidental e acaba sendo uma responsabilidade nossa. Aqui tem uma lei que ela prevê e diz que esse tipo de captura acontece. Então eles falam que em caso de vivos é o que vocês fazem, né? Vocês descartam no mar, soltam elas no mar. Em caso de animais mortos, vocês podem desembarcar aqui para pesquisa. Esses lacres é para quando estiver morto. Porque aí se alguém for falar alguma coisa, a guarda, turista, já é uma segurança para você. Aí quando você pegar algum desses animais, você coloca na nadadeira, prende aqui, que aí a responsabilidade é nossa. Você pode ligar, cobrar, pode ligar do mar, tipo, capturou e tá no mar, já liga, é o tempo de eu pegar o carro, atravessar a balsa e vir para cá. Como nós pegava, jogava fora, na água, desprezava na água, não tinha serventia pra gente. Tartaruga, golfinho, toninha, soltava tudo na água. Agora, no caso, pega acidentalmente uma tartaruga ou uma toninha, a gente traz pra eles. Pra que você traz a tartaruga? Para as pessoas, para os alunos estudar por que que ela morreu, o que que ela estava fazendo ali. As necrópsias, né, são extremamente importantes porque os animais de captura acidental são animais frescos, material fresco. Então possibilita coleta de uma infinidade de amostras biológicas que vão dar a base para que a gente possa saber época de reprodução, época de nascimento, contaminantes, uma série de informações dos parâmetros populacionais daquelas espécies que a gente não consegue ter. São animais que vivem dentro do ambiente marinho. Esses parâmetros são extremamente importantes para que a gente possa pensar em conservação das espécies. Então esse projeto para nós é ótimo. O pescador, ele fica mais confiante assim, de pescar, porque sempre vem alguma tartaruga, né? Então ele, se caso pegar, né, vir morta, passar uma fiscalização, um turista, né, denunciar, a gente já tem um direcionamento, né, encaminhar a tartaruga morta, né? A gente não largou pra gente matar aquele tipo de espécie, acidentalmente. Então o que tem que fazer agora é trazer e melhorar o monitoramento. Alguns anos ela chegar e falar, ó,
tem grande incidência de toninha em tal época aqui, ver se evita de trazer rede para cá. Então a gente está fazendo, hoje a gente ajuda ela para que no futuro ajude a gente melhor sobre isso aí também. Quando a gente começou o projeto, ele era puramente pesquisa relacionada à toninha. Só que quando a gente trabalha com o ser humano, e é isso que a gente faz, a gente trabalha com o pescador, a gente se envolve na comunidade, e isso é necessário. Conforme o projeto ia andando, a gente realizando pesquisa, cada vez mais a gente ia notando a necessidade de um trabalho de capacitação, de informação, de educação com esses pescadores. O pescador artesanal, ele é muito carente de informação. Então era algo que a gente sempre teve muita vontade, de devolver essa informação da pesquisa de uma forma palatável para eles. E aí surgiu, né, a oportunidade, depois de vários anos batalhando junto com órgãos financiadores e com patrocínio, a gente conseguiu um patrocínio muito importante, que foi o patrocínio da Petrobras, né, e a gente conseguiu então montar a caravana do pescador amigo. E hoje então a gente tem uma van, né, que leva então as comunidades pesqueiras, uma estrutura de sala de aula itinerante que permite então levar a informação para eles. É muito difícil tirar o pescador da comunidade, eles são, né, um grupo muito enraizado no local onde eles estão. Hoje a gente vai fazer a caravana do pescador amigo, que é o momento que a gente vai trazer o curso sobre empreendedorismo sustentável do SEBRAE para os pescadores e para a comunidade pesqueira, com o intuito de trazer esse novo conceito da pesca, onde a gente sai daquele conceito tradicional de uma pesca super voltada para a exploração, pensando só na quantidade, e passa para a questão da qualidade, que é o que os pescadores artesanais devem buscar valorizar a partir de agora. Se vocês não pararem e mudarem o jeito de vocês pescarem, vocês daqui a pouco não vão ter o que pescar. O passo é valorizar nosso pescado. Valorizar nosso pescado, mas é melhor. Tentar segurar mais o dinheiro também. Isso. Controlar mais. Com essa aula que a gente teve hoje, nós vamos sobreviver. Vamos sobreviver. Devagarzinho, vamos chegar lá. Uma hora nós chegamos lá. O mundo mudou, os oceanos mudaram. Não dá mais para pescar como os avós pescavam. A gente tem uma outra realidade. Eles precisam conhecer essa realidade e precisam se adaptar a essa realidade. E uma das formas de você manter a atividade pesqueira ainda existente, porque ela está fadada ao fracasso se a gente continuar nesse modelo, é ela evoluir e pensar em agregar valor em relação à sustentabilidade. É ser um empreendedor sustentável, é ser um pescador amigo, amigo do meio ambiente, e trabalhar a questão de um pescado com valor agregado, um pescado que vai ser capturado de uma forma sustentável, respeitando as regras, utilizando petrechos de pesca mais seletivos, trazendo um pescado de melhor qualidade, porque ele não fica armazenado em porão, ele não é congelado, é um peixe vendido a fresco. Então, tem espaço hoje para um pescador sustentável, para um empreendedor sustentável, que entenda que respeitar a época do defeso, respeitar as áreas de exclusão de pesca, é criar uma poupança para a sua pesca no futuro. A pesca só vai existir se a gente cuidar dos recursos pesqueiros. O projeto Pescador Amigo tinha como uma das ações atualizar o Guia de Consumo de Pescados da Unimonte. O guia foi lançado com três bandeiras, então uma verde, amarela e vermelha, que indicaria as espécies preferenciáveis para consumo, né, que seria a bandeira verde, e as que deveriam ser evitadas, que é a bandeira vermelha. O campo amarelo é o campo das espécies que devem ser consumidas com moderação. O guia foi lançado na forma de um site responsivo. Ele é acessado pelo www.guiadeconsumodepescados.eco.br. E aí a população também consegue ver, de uma forma mais atualizada ainda, né, quais são os peixes indicados para consumo. Ele pode ser levado na versão impressa para as peixarias,
né, para que o consumidor saiba o que ele deve consumir ou o que é mais indicado para o consumo. E ele pode ser acessado por smartphone. O programa de educação ambiental do Projeto Pescador Amigo, ele visa conscientizar comunidades costeiras, turistas, crianças e pescadores para a preservação das toninhas e das tartarugas. Tanto as tartarugas marinhas quanto a toninha, elas são espécies que estão ameaçadas de extinção. E o que está matando muito esses animais? A captura acidental, que é quando, sem querer, esses animais são pegos na pesca. Mesmo os alunos morando aqui na região, morando nas cidades litorâneas, eles têm um desconhecimento do que acontece, né? Eles vão à praia, mas eles não sabem o que está por trás da pesca, né? Da morte dos animais. Então, eu acho que isso é importantíssimo, porque eles são crianças e eles vão crescer num mundo que está em degradação. E eles podem ser importantes agentes até na mudança disso tudo, né? É a melhor forma que a gente tem para atingir esses alunos é através da educação, dos cursos, das palestras, das vivências, principalmente. Ela está ensinando a pessoa de pequena, entendeu? A ter consciência. Então, ela está indo nas escolas, está ensinando as crianças, mostrando a importância da tartaruga, da toninha. Começando dos pequenos, acho que quando esses pequenos ficarem adultos, já vão ter uma outra consciência, entendeu? O Programa de Educação Ambiental do Pescador Amigo, ele faz intervenções em espaços públicos, dentro da sala de aula e em espaços variados, que permitem dinâmicas, permitem recreações entre as crianças, ou seja, levar a consciência de preservação do meio ambiente marítimo como uma brincadeira, como uma atividade lúdica que permita com que as crianças entendam a sua importância e a sua contribuição nessa preservação. Fofinho se enrola por quê? Porque ele, como ele é maior, ele bate na rede e por exemplo, se ele sair, ele vai se enrolando. Quando vem então a toninha, bateu na rede, morreu, o pescador traz pra gente estudar e entender o porquê que morreu. E pela palestra, o que eu adorei foi justamente isso, a conscientização de vocês estarem passando pro público que não entende, que às vezes é leigo, que a importância que é divulgar isso para cada um. Aqui os pescadores ajudam, né, tão envolvidos, engajados junto com o projeto de vocês. Então isso é muito importante. E eu espero, como eu vi hoje, e como aqui está engajado, que isso se expande para outros estados, para, né, outras praias, que vocês consigam realmente passar para todo mundo a importância da gente preservar o mar, preservar esse ecossistema que é muito lindo, é muito maravilhoso. Hoje o Biopesca anda sozinho. Hoje as pessoas entendem a missão dele. Existe um grupo de pessoas que entenderam a missão e que, independente dos caminhos que seguirem, vão ter essa missão de dar continuidade a desenvolver uma pesca mais responsável, uma pesca sustentável, em prol de tudo, em prol dos pescadores, em prol do meio ambiente, em prol de todo mundo, de maneira geral. Eu penso no futuro onde realmente os pescadores cada vez mais sejam do projeto, sejam, né, o projeto, e eles começarem a divulgar, eles, sair da boca deles, o que é uma pesca responsável, o que é uma pesca sustentável. Isso vai acontecer. E eu acho que é um projeto contínuo, não tem como terminar. É um projeto de monitoramento, a pesca está sempre mudando, então os animais estão sempre mudando, então a gente precisa monitorar ao longo do tempo para ver se aumenta ou diminui essas capturas acidentais. A gente precisa dar continuidade ao trabalho de capacitação dos pescadores, porque novas gerações cada vez mais. Então eu acho que é algo que tem que continuar para sempre. É isso que eu imagino.